devagar, bem devagarzinho. Devagarzinho, vai. Eiros, eu acredito que você conseguiu ouvir o barulhinho aí do chiado, né? Tá chovendo. Mas eu vou mostrar pra vocês a fonte desse barulho aí. E mais um daqueles diagnósticos que a gente não entende como que o cara chegou até ele. Mexeram com a direção do Hilux, semi-nova. Rapaz, faz o seguinte, vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de quebra-dentes classe A. Sim, o seu canal preferido, o seu canal número 1. E caminhonete, então, é o mais familiar. É o canal mais familiar do YouTube, guerreiro. Não tem outro, não existe, não se engane. É aqui, o seu lugar é aqui. Você gosta de caminhonete, seu lugar é aqui. Já que o seu lugar é aqui, o que você está esperando para dar like? Dá like nesse vídeo, dá like. E, claro, se inscreve no canal. Guerreiros, Toyota Hilux 2021. É tubarão sapo daqui, né, Eugênio? Tubarão sapo já. É, 21 é tubarão sapo. Mas pra confirmar. Confiar é bom, conferir é melhor. E aí, guerreiros, a caminhonete está com 40, 50 mil quilômetros. Nem isso. Vamos chegar ali, ver certinho. E o cliente comprou ela agora, seminova, e viajou para o Paraná. Chegando lá, a gente sentiu uma pancadinha na direção e alguém lá em algum lugar tirou a caixa fora, mexeu na caixa, trocou reparo, levou no torno, veio o negócio. No meio do caminho, estourou a caixa. Vazou tudo, foi vazando. Chegou aqui, colocando óleo, de volta. Aí nós falamos para ele, até o milionário fez atendimento, falou assim, não deixa roncar. Começou a roncar, tá acabando o óleo, vai lá e para. Ele veio abastecendo até chegar aqui. E mais, como vocês viram na introdução do vídeo, aquele chiadinho da roda ali, o da Hilux, vou ensinar onde tira também. E mostrar pra vocês, o serviço é de direção, mas aqui no protocolo AG, quando a gente vai começar o serviço da caminhonete, o que a gente identifica que tá irregular, está defeituoso, e de lubrificação, a gente corrige para o cliente. Beleza, senhoras e senhores? Gostaram desse vidão aí? Top! Vamos lá conferir a caminhonete? Certamente que sim. Olha aí, Hilux 21, tubarão sapo. Deixa eu tirar o flash, ver se melhora. Essa hora da manhã aqui, guerreiros, é complicado. Só que sem o flash, quando a gente for ver embaixo, não dá pra ver direito a caminhonete. Essa caminhonete tem, como eu falei pra vocês, por volta de 50 mil quilômetros. Eu quero entender por que que tá dando esse problema com a direção. Guerreiros, talvez estejamos diante de um ponto fraco dessa Toyota Hilux, que a gente já andou trocando algumas caixas aqui dela, hein? Já andamos trocando algumas caixas. E o que acontece? A gente vai fazendo o serviço. Vamos ver se eu consigo escutar aqui o barulhinho, vamos ver. Ah, escutou, ó. Escuta. Barulho no retentor aqui do lado, ó. Mas eu vou mostrar certinho onde tira ele. Netão, você já mostrou onde tira, Netão? Guerreiro, nós estamos com mais de 1000... No total, né? Os vídeos canônicos do canal estão no 960. E os vídeos com live, comerciais, especiais, carros de oficina, tudo, tem mais outros 800 vídeos. Só de live é 120. E aí as pessoas vão perguntando, entendeu? Essas coisas. Vamos tirar tudo.
O ideal, e como o nosso público é rotativo e está aumentando, o nosso público é rotativo e escalado, ou seja, vai aumentando todo mês e vai vindo gente, vai rotacionando, as pessoas vão vindo. Vamos dar todas essas dicas aí sempre. Netão, eu já sei, Netão. Pra você memorizar mais, pra você não esquecer, pra você ficar fera na Hilux. Beleza, guerreiros? Então deixa o milionário tirar aqui, a gente vai te remover essa caixa de direção fora. E vamos tentar descobrir onde o cara mexeu, o que ele fez, o que ele deixou de fazer nessa caixa aqui da Hilux. Vai ter que botar uma nova aí agora. Vamos colocar uma caixa nova aí. E vamos fazer esse serviço aí, guerreiros. Beleza? E vamos tirar o barulho do chiado aí. Muito bem, guerreiros. Remoção da caixa realizada, certo? Aqui vai ser uma troca da caixa protocolo Águia padrão. Vocês estão vendo, a caixa nova já está no lugar aqui, certo? Olha lá. Aí, tá a caixa velha aqui, que gerou todo esse transtorno. O que o nosso amigo fez lá foi tirar essa peça fora aqui, tá vendo? Olha a diferença da cor aqui, ó. Segundo ele, o barulho era aqui. Aí ele, no lugar mesmo, ele meteu uma grifa aqui, arrancou essa peça fora, arrancou a articulação, arrancou essa peça fora, colocou uma que ele já tinha embuchada lá e vendeu pro Márcio. Beleza, beleza. O que aconteceu? Estourou a caixa lá, daquele lado, ó. Olha lá, estourou lá, jogou óleo fora. Então é o seguinte, guerreiros. Até o final do vídeo, nós vamos, quando acabar o serviço aqui, nós vamos abrir essa caixa aqui, vamos tirar fora, vamos tirar essa porca, pra gente ver o que ele fez aqui. Beleza? Vamos ver o que foi feito aqui nessa porca aqui, nesse apoio da caixa aqui, pra gente entender qual foi a solução que ele nos passou. Como eu disse pra vocês, ó, olha lá. 44 mil quilômetros rodados, viu? Não é nem 2021. Não é nem a 50 mil, é 44 mil. Eu estranhei demais, eu acho que ele se equivocou nesse diagnóstico. Eu acredito que se equivocou. É verdade. Andou poucos quilômetros, estourou, começou a roncar a carga de direção, ele ligou pra gente, a gente falou, olha o nível, que ele começou a girar e começou a roncar. Falei, olha o nível do óleo, tava bem baixo, ele veio completando e chegou em Sinop de volta. Fez lá no Paraná, lá no sul. Enfim, senhoras e senhores, vamos fazer o seguinte agora, vamos fazer a troca do protocolo água, vamos baixar, tirar o reservatório, fazer diagem do câmbio, colocar um Dexon 3 aí, semissintético, que tava usando um óleo, tá pela cor ali, eu tô achando um óleo meio... Vou ver que óleo que era ali, não vou falar mal de nenhum óleo não. E aí vamos abrir essa caixa lá naquela pontinha, pra gente entender que reparo que esse cara fez ali, beleza? Como eu já disse pra vocês em outros vídeos, BDA tem sempre uma novidade, o BDA 4x4 tem sempre uma novidade. Portanto, não perca nenhum vídeo. Porque isso aqui vai o dia inteiro pra mexer, não vai? Vai. Tem que alinhar depois? Alinhar, balancear e escambau, né? Vou trocar o óleo. Eu vim da fazenda, eu vou dar um jeito aí de semana que vem, né? Opa, hoje é segunda-feira, meu filho. Tem mais semana ainda aí. Correria santa, hein? É que eu vou hoje, mas eu não sei onde é que eu volto. Ah, né? Você vai fazendo, vai ficar a semana inteira lá. Não, mas daí eu vou dar um jeito de... Vamos ver a folga. Nossa! Ó, aqui ó, tá vendo? Ela, ó. Ó, até uma folguinha ali, quer ver, ó? Aqui, ó. E o terminal também, ó. Terminal também. Né? Então, vai o dia inteiro pra mexer nisso, não vai? Vai o dia inteiro. Pegar de manhã. É que eu tenho que ir, senão eu ia. Eu vim mais pra trocar o óleo, né? Mas. É até bom ter trazido aqui, porque agora. É por isso que eu falei pra você: vamos fazer no elevador. Ah. Guerreiro, vocês estão gravando aqui o diálogo com o cliente, tá vendo? Vocês estão ouvindo ele falando da pressa, tem das terças da fazenda. Ele falou, vamos troca no chão mesmo. Falei, não, vou tirar uma caminhonete daqui, vamos pro elevador pra não, gente olhar tá embaixo. Certo. Pra ver isso aqui, tá vendo, guerreiros? Aqui, ele tá falando, bem que levantou, não foi? Você não falou? Faz embaixo mesmo, fazer com pressa? Falei, vamos levantar, pra dar aquela olhada santa embaixo. Então, senhoras e senhores, vocês estão vendo aqui? Essa aqui é a correria de Sinop. Em breve no canal, não sei se vai ser antes, depois você vai ver um arranjo. Essa aqui tá até pouco. Esse cisco aqui, tá até pouco, porque arranja. Meu Deus do céu, olha aí. Arranja, tava agora essa... Ó, até a coifa ali tá começando a rasgar, ó. Não tem que trocar ela, ó. Não tá rasgado, mas tá começando, ó. Beleza? Pivô também. Pivô, olha aí o pivô. Tá feio, tá feio. Beleza, então hoje aqui, guerreiros, vai ser um vídeo
duplo impacto aqui, essa Hilux aqui, eu queria mostrar pra vocês essa folga na suspensão dela, que a gente detectou aqui na troca de óleo, o cliente nem sabia. Claro, ele falou, eu tô sentindo a caminhonete um pouco boba na frente, você falou, né, umas folgas você sentiu. E aí eu falei, não, vamos levantar e vamos dar uma olhada já pra trocar o óleo, e aí lubrifica e tudo. Beleza, guerreiros? Estamos fazendo o vídeo daquela caminhonete ali, ó. Esse aqui é o vídeo duplo dessa caminhonete aqui, ó, da caixa de direção. Essa 2121 aqui, beleza? Correria santa, senhor. Agora, ó, Hilux, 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 SW4, Toyota da Europa, Hilux. Isso aqui é a vanzinha Toyota da Europa. Então como é que faz agora? Ah, Netão, você só foi vídeo de Hilux. É legal ainda, né? Legal pra caramba. Então, senhoras e senhores, a gente tá fazendo aqui essa revisão, ó. Amortecedor estourado. Olha o barro aqui na roda. Olha o barro na roda. Aqui na revisão. Agora, como ele tá com muita pressa, não dá pra lavar essas rodas. Mas é assim mesmo, guerreiros. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Nossa. Olha aqui isso. O uso é brutal, né? O uso é brutal. O manejo aqui é brutal. É militarismo mesmo, senhoras e senhores. Militarismo mesmo essas caminhonetes. Não tem jeito. Olha aqui na frente, pediar. Mas não tá igual daquela Ranger nunca, hein? Mas tá bem parecido, né? Tá um pouquinho parecido só. É isso aí, senhoras e senhores. Então hoje nessa Hilux aqui, só troca de óleo. Assim que ela vem fazer o serviço de revisão, eu falo, lembra aquela Hilux, trocou o óleo da folga na suspensão, da bucha, com muita folga. Vai pegando com a mão, acho que tá com folga, né, Messias? Tá, pega com a mão. Ó, olha aí, guerreiro. Da bucha estourada, então. Quando vier fazer o serviço, eu lembro vocês. Show de bola, senhoras e senhores? Muito bem, senhoras e senhores. Vamos lá, então. A caixa de direção nova já está no lugar. O reservatório foi removido com 44 mil quilômetros. Vamos remover assim mesmo. Está aqui aquela atualização que eu já expliquei para vocês. Lembra que vai em cima do reservatório agora. O óleo que ele estava usando era esse aqui, ó, para chegar aqui. ATF, tipo A, sufixo A, lubrificante mineral, hidráulica, lubrificante mineral, tal. FTA. Pelo óleo eu vi que era um óleo que não era. Isso aqui não, isso aqui vai pro. Isso aqui. Não pode ir pro lixo, não, porque tem que ir lá pro lixo. Selecionado, guerreiros. Eu ia jogar no lixo, não pode. Também tem só um pouco. Não é esse óleo que a gente vai usar. Olha o milionário dando talento aqui, ó. Mr. Hilux aqui, ó, aí, guerreiros, ó. Lavando o reservatório. Beleza? Então, guerreiros, aqui na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Que guerreiros, tem aqui, ó, o cesto de lixo para reciclagem. Isso aqui é o pessoal que vem. Que é gestão de resíduos, eles vêm aqui e leva esse lixo, tudo aqui, ó, tá vendo? Resto de óleo, estopa, graxa, eles fazem a gestão disso aqui, eles destinam ambientalmente esse resíduo de oficina, beleza? Então tá aqui, ó, ainda bem que eu não joguei lá, hein? Ah, Zé Frizinho, hein? Zé Grim... Zé, como é que é? Zé Greenpeace, ô Zé Greenpeace! Zé Greenpeace, peguei você, hein? Quase que você ia fazer uma lição de moral aí, né, Zé Greenpeace? Tá certo! Vamos lá então, olha aí essa Easy Top, coisa linda, né? Vamos lá, ele mesmo, filho do dono, agarrado na orelha dessa Hilux aqui. Então, senhoras e senhores, vamos ali acompanhar agora o serviço de troca desse óleo. Vamos colocar um óleo novinho ali, agora o Dexon 3. Vocês vão ver que até a tonalidade, a cor, quando bater o óleo lá na nova, vocês vão ver a diferença ali. Vamos colocar, sangrar e vamos finalizar esse vídeo desmontando esse recurso que tiveram aqui na caixa de direção. Beleza? Vamos desmontar esse recurso aí. Show de bola, guerreiros? E aqui, ó, a dica de ouro. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é a trava volante lá do alinhamento, certo? Você usa aqui para travar o volante. Então a gente usa aqui para tocar a direção, para o volante ficar travado por causa do airbag, beleza? Não adianta... Tem que ter as manhas, guerreiros. Tem que ter as manhas. Não entra não se as manhas do profissional, hein? Quem não tem as manhas, não entra não se as dicas de um profissional. Olha isso aqui, guerreiros. Olha isso aqui. O milionário tá pegou, encheu de óleo novo. Olha só.
encheu de óleo novo aqui. Já lavou com água, vocês viram. Agora tá lavando com óleo novo. Olha lá. Dá uma bela agitada ali no reservatório e joga fora o óleo. Netão, mas o óleo tão limpinho, Netão. Não. Água, né? Um pouquinho de água fica, né? Aí, ó. Cola no milionário que é sucesso, meu amigo. Olha aí. Olha só. Olha lá. Agora que está lá limpinho, tirou o óleo, expulsa a umidade pela natureza dele, né? A água e óleo não se misturam. Então ele já vai expulsar o óleo aí e já vai ficar no estalho. Ele vai soprar ali e limpa e coloca na caminhonete. Beleza, guerreiro? Então assim, ó. Dessa forma aí, ó. Dessa forma aí, ó. Tem que fazer bem feito, lavar bem lavado. Tirar todo o resíduo, tanto do óleo velho que era inferior, que é um óleo bem inferior que o que estava aí, quanto a umidade da água que a gente usou para lavar. Agora vamos fazer isso aí, se for preciso, se for necessário, faz mais uma diálisezinha dessa aí, com óleo, joga fora aqui e pronto. Beleza, guerreiros? O importante é ficar sensacional o serviço. Tem que ficar sensacional. E o óleo é o mais barato dentro desse serviço todo aí, o óleo com certeza é o mais barato. Vai girando. Vamos começar a diálise, guerreiros, aqui. Vai girando. Ó, esse aqui é o óleo que tava aí na caixa, óleo esbranquiçado. Contaminado, né? Tá tudo bem, não vamos, vamos criticar o óleo por isso. Mas olha lá o óleo que vai sair. Não, aquele lá é o primeiro ainda, tá o óleo esbranquiçado ainda. Certo? Deixa eu até esticar o pescoço aqui. Não, saiu meio fático aqui ainda. Ó, agora tá chegando o sangue espanhol ali, olha a diferença. É, sangue espanhol, olha lá, olha a diferença, queridos. Vocês estão vendo a diferença do sangue espanhol? Olha aí. Ó, o sangue espanhol chegou agora. Olha a tonalidade, a diferença. Então tá contaminado com sujeira, não, tá? Tá contaminado com sujeira, verdade. Mas o tonalidade, quando eu bati o olho aqui a tonalidade, eu vi que era um óleo segunda linha. Um óleo, não, não é segunda linha. Aplicação inadequada para essa caminhonete. Ele não é um óleo segunda linha, não vou falar isso, nada. Vou falar que é aplicação inadequada para esta caminhonete aqui. Beleza, guerreiros? Então a gente vai fazendo a diálise aqui, certo? Olha o som espanhol aí, olha que top. E vai fazendo a de batente a batente, certo? Olha lá. De batente a batente, olha. E vamos limpar tudo até que saia limpo ali embaixo, bem lavado, mangueira com tudo. Você viu o milionário falando que já tinha limpado as mangueiras? E ainda assim tinha um pouco de óleo, desse óleo mais inferior aí, ó. Beleza, guerreiros? Então vamos lá fazer serviço. Troca a diálise. Vai lavar essa capa aqui, aí, na hora de colocar, vai lavar a capa, viu, Zé Frizinho? Não fala nada não, Zé Frizinho, deixa eu terminar o serviço, pelo amor de Deus. Olha lá, agora sim tá o sangue espanhol ali, ó. Eu vou pegar aquele óleo e vou colocar ali numa... no nosso tubo de ensaio ali, pra gente ver a diferença dessa coloração que eu tô falando pra vocês, quer ver? É claro. E vamos lá, ó, vou colocar certinho ali pra vocês verem a coloração dos dois, olha lá que eu tô falando, ó. Vocês não falar. Netão, você não colocou o olho certo, Netão. Então tá, tá aqui, milionário. E a Milde. Vai, pode ser ali, deixa eu ver. Pode tudo. Não, tá bom, tá ok ali. Ó, guerreiros. Aqui, 30 anos mexendo com carro, entendeu? 30 anos mexendo com carro. Olha a coloração que eu tô falando aí, como é opaco. Não vou dizer que a cor do óleo influencia, não vou. Só vou falar para vocês que é porque eu percebi que quando o óleo ATF é inferior, não é ruim. Ele não é para essa aplicação, ele é assim, ó, opaco. Quando o óleo é refinado, purificado, base semissintética e tal, ele é melhor. Olha a diferença aí dos dois óleos. Dos dois lubrificantes, tá vendo? Esse aqui, guerreiros. Ok, fez um socorro para acabar de chegar em Sinop. Beleza, nota 10. Nota 10, chegou.
caminhonete tá aqui agora fazendo serviço. Mas o óleo que tem que ser usado é esse aqui, ó. Olha a diferença. É impressionante a cor. Entendeu? Não tô dizendo que isso seja um parâmetro de qualidade, mas eu tô dizendo que a experiência, de maneira empírica, toda vez que eu vejo um óleo opaco assim, eu já me remete à falta de, a um óleo inferior. Esse aqui é um óleo avançado, que vocês conhecem, Santo Espanhol, Jackson 3, base semissintética, beleza? Ali na sangria, ali na diálise aqui do sistema, vocês viram a diferença. E aqui agora, então, totalmente observável. Show de bola, guerreiros! Esse BDA tem cada coisa, né? Vou resumir em uma palavra, nota 10. Muito bem, senhoras e senhores, já estamos aqui com a caixa de direção instalada, certo? O óleo trocado. Vamos ver aquele barulho, como é que tá agora? Vai bem devagarzinho pra frente e pra trás, bem devagar, vai. Devagarzinho, de frente para trás. Coloca lá na rampa lá para nós, vamos colocar lá. Vamos colocar lá na rampa agora, guerreiros. O milionário já tá agarrado aqui, já num Jeep Compass. Um Compass. Aí ele mesmo, filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo. Muito bem, senhoras e senhores, o Diogão encostou a caminhonete aqui agora, certo? Peito de aço foi lavado, colocado no lugar, carro de direção nova no lugar, óleo trocado e o barulho, ó, é bem aqui, ó, bem aqui, ó. Olha dessa lata aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo aqui meu dedo aqui? Aí. Beleza? Dos dois lados, ó. Bem aqui, ó. Cadê meu dedo? Lá. Aqui. Tá ali. Show de bola, guerreiros. Olha a direção nova aí, ela aí passando ali, ó. Então é isso. Nesse caso aqui, guerreiros, eu vou falar pra vocês o seguinte. Eu não sei qual que era o problema dessa caminhonete aqui. Eu não vou falar pra vocês. Eu não sei se era um terminal folgado, 40 mil. Eu nunca vi essa direção dar problema com esse quilometragem tão baixa assim. Então você tá defendendo a Hilux? Não, não tô. Mas eu tô te falando o seguinte, é a primeira vez que eu vejo desse problema aí. Aí o cara trocou aquele componente lá na caixa de direção, certo? Muito bem. Vamos, sabe o que nós vamos fazer agora? Você tá pronto, certo? Vamos lá desmontar a caixa e olhar aquele componente, o que ele fez ali. Vamos ver essa bucha de bronze que eu coloquei lá dentro. Vamos desmontar pra gente ver, vamos lá. Guerreiros, olha aqui, ó. Vamos remover essa porca que o cara colocou aqui, ó. E olha só, no que a gente tirou a coifa aqui pra soltar, olha o que caiu de óleo aqui. Não sei se esse óleo saiu tudo aí de dentro. Saiu um tanto de óleo aí, ó. Olha lá, tá até pingando aqui, ó. Olha na coifa aqui, ó. Olha lá. Sai nem. Olha aí. Guerreiros, eu nunca vi mexer na carro de direção desse jeito sem trocar reparo. Eu nunca vi na minha vida. Aí estourou desse lado, vocês estão vendo. Estourou desse outro lado aqui, ó. Aqui tá até úmido ainda. Derramou o óleo fora. Rapaz, eu vou falar, isso aqui foi um diagnóstico errado, viu? Então, guerreiros, eu nunca vi. Olha ele aqui. Vamos ver o tanto de óleo, vai. Olha lá. Você mete a chavona aqui, ó, um grifo e tuf, rosquei aqui pra nós, ó. Vamos. Netão, será que vai estragar a caixa, Netão? Mas eu quero que estrague mesmo. Eu quero que estrague. E aí, tá vendo essa bucha aqui? Ela é meio que fundida na peça, tá vendo? Toda vez que vem um Zé Frizinho aí, um mentiroso, falar que troca essa bucha aqui, eu fico quieto olhando. Netão, não, Netão, tem canal que troca. Troca, mas não fica bom. Já fizemos aqui, não ficou bom. Rapaz, que grifo top essa aí, MC. Pelo barba do céu. Ele tem uma chave especial pra fazer, mas como aqui nós vamos desbuiar a caixa, vai dar grifo mesmo. Sem crise. Força, meu filho. Força, fraqueza.
Se firma, gelatina. É, o cara que escapar a caixa ali, não era de força, não. Tá bom, era prudência, né? Ah, era profissionalismo, Messias? É, o cara não escaparia, não. Ah, tá certo. Vou puxar até enrola a caixa aqui. Eita, até torce a caixa? É. Rapaz, é forte, hein? Mete a gripe pra riba aí, meu. Pode meter a gripe pra riba aí. Tem crise, não. Pô, como é que o cara fez isso no lugar, hein, cara? Eu tô olhando assim, eu fico impressionado, velho. Como que ele fez essa... Meu Deus do céu, vamos ver aqui. Sai, se sai na mão ou vai ter que botar um cano ali. Vamos ver, vai, Messias. Chega, taca, meu. É, não vai. Aí, meu filho. Então, guerreiros, o rapaz lá, não sei o que ele pensou, ele trocou essa. Você tá vendo a diferença da cor aqui, ó? Tá vendo a diferença? Então, foi isso que ele fez. Deixa eu ver dentro da... Aqui, ó. A bucha que ele fez aí, sob medida aí, ó. Olha aí. Segundo ele, o problema é aqui. Aí ele foi, tirou e colocou. Mas eu nunca vi isso aí dar certo, não, hein? Eu nunca vi, não. Eu vou falar pra você que... Tá vendo aqui, guerreiros? Olha lá. Mister, vamos. Vamos desmontar essa caixa aqui, guerreiros. Olha, Messias, tem uma ideia, hein? Alumínio e bronze. Tá caro o valor dele. Ai, tá certo. Tá certo. Então, guerreiros, vocês estão vendo aqui? Olha aí. Ele pegou e fez essa bucha aí, olha aí. Segundo ele, é ela que é o problema. Mas ela já tava remanchada ali, ó. Já tava remanchando ali já, ó. Essa mancha escura aí, ó. Já é desgaste já. Só veio do Paraná até aqui. Portanto, senhoras e senhores, fez isso aí, estragou a caixa. Acabou de estragar, vazou tudo. E vocês acompanharam a troca da caixa aí. Show de bola, senhoras e senhores. Então é isso aí. Eu não sabia disso aí até agora. Né, não sabia que fazer essa bucha de bronze aí, o cara fez, segundo ele melhorava, segundo o cliente melhorou, depois piorou, sabe aquele meme? Parece que ficou bom, agora tá pior, então. Dá pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor, já tava bom, a gente ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim, agora parece que piorou. Pô, então, é isso aí, gostaram desse vídeo aí? Nota 10, né, vídeo duplo, um impacto e meio, né, passando aquela Hilux, em breve fazer uma revisão zona aí, show de bola, né? Já deu like nesse vídeo? Você já deu like? Guerreiros, eu tô falando pra vocês. Essa geração tubarão aí, a 16 diante, eu diria o seguinte, ela tem um carcaio de Aquiles. Eu percebo a carga de direção com fragilidade. Se bem que a geração Pitbull, a 2005 diante, também trocou bastante carga de direção. Então, não sei o que dizer sobre isso aí. Mas essa caixa aí foi mexida pelo nosso amigo lá e não resolveu não. Aqui, guerreiros, é o que eu falo pra vocês todo santo vídeo, quase. Todo não, né? Mas a grande maioria dos vídeos. Esse negócio de embuchar as coisas já é fora do mercado. Alguma coisa você faz, mas a solução é trocar. Vira a casquinha, deixa eu mostrar a marca aqui. Quando vocês me perguntam de marca de direção, essa marca aqui que eu uso, ó. A marca da original, beleza? Você tenta achar ela. Se achar, beleza. Se não... Vira pra cá, tem bem aqui assim, ó. Ali, aqui. Aqui, guerreiros, ó. GTEC, ó. J-T-E-K-T. GTEC. Essa aqui é a marca original. Vai trocar a caixa, procura dessa marca aqui, ó. Made in Japan. Beleza? Que é isso aí. Então, senhoras e senhores, mais uma embuchada que não deu certo. Mais uma bucha de bronze, grafitado, de Marte, da Lua, não sei da onde, que não deu certo. Beleza? Eu...
Paulo, coloca novo, resolve direção, brincar com direção. O outro lá brincar com bucha de bandeja. Né, Gilberto Pitarello? Você pisou na redonda, hein, meu jovem? Você pisou na redonda naquela pergunta lá. Olha a blusa de bronze aí. Adiantou aqui? Você tá vendo que eu falo pra vocês todo vídeo? As soluções de internet, na internet o cara fala o que quer. Tô aqui em vida real mostrando pra vocês aqui. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.